Atenção, amantes, como Miguel da Tainha. O preço do peixe está cada vez mais baixo, isso mesmo. O movimento nas peixarias só cresce. Nossa equipe foi hoje pela manhã até o mercado público da capital e descobriu que não é só a tainha que está mais em conta. Os pescadores em geral, os pescados em geral, estão ficando mais acessíveis para nós consumidores. Pelo movimento nas peixarias do mercado público, dá para ver que o povo está gostando. Vou levar uma com ova e uma sem ova. Precinho tá melhor agora? Tá bom, de 18 já passou para 15, já tá bem melhor, né? Mas tem gente que ainda acha que dá para baixar um pouquinho mais o preço. Não tá muito bom não, tá bem alto, tá meio salgado. Dá para baixar ainda? Ah, eles têm mais é que abaixar, porque o preço tá vindo com tanta força, né? O preço está razoavelmente bom, mas podia baixar mais, né? É inegável, a tainha tá mais barata. Tem promoção a 10 reais o quilo, tem tainha limpa, ovada... A 15, tá tudo pelo menos R$5 mais barato do que na semana passada. Quem estava reclamando do preço alto, agora tá aí, levando o peixinho para casa. A tendência é baixar muito porque há perspectiva de muito peixe aí. Agora há pouco, diz uma notícia no Santinho, que deu muito peixe. A tainha ovada aí nós estamos vendendo a R$20, hoje nós estamos vendendo a R$15, R$16. E são tudo peixes graúdos esse ano. Essa queda repentina no preço tem explicação e é bem simples. Tem tudo a ver com o aumento da oferta de tainha e com o consequente aumento da procura por ela. É que nesta semana foram liberadas para a pesca as embarcações com rede anilhada e capacidade de até 10 toneladas de peixe. E a partir do dia 1º de junho vão para o mar as embarcações industriais que fazem o cerco além do limite de 5 milhas da costa. Vem muito peixe por aí e baratinho. A notícia é melhor do que parece. A oferta de tainha acaba empurrando para baixo o preço dos outros pescados. Tá tudo mais barato, até o camarão. O salmão, queridinho dos chefes de cozinha e dos sushi men, estava saindo por R$ 65,00, culpa dos problemas de produção lá no Chile. Agora, sai por R$ 60,00. É que na época da tainha os outros peixes ficam encalhados. Só vende se fizer oferta. A tendência dos outros peixes é baixar o preço, né? Porque na safra da tainha, a procura é só tainha. Então a tendência dos outros produtos, como salmão, garopa, é baixar o preço. Por todos esses motivos, não se espante se as peixarias ficarem lotadas de clientes nos próximos dias. E se, de repente, você encontrar tainha a R$ 5 o quilo, não é um sonho tão distante assim.